hope you get to hear me now. If you get to hear me now. If you get to hear me now. Excuses aside, speak out your mind now. Tomada do Bom Dia Associado com o tema Gerações Empreendedoras das Novas Economias. Uma palestra hoje com a Greta Paz e também com o César Paz. Presidente Suzana Velhinho, hoje, presidente, 164 anos da Associação Comercial de Porto Alegre, a primeira mulher presidente, 250 anos de Porto Alegre, e hoje uma palestra disruptiva, onde o César e a Greta vão nos mostrar a importância de nós estarmos engajados no ecossistema de transformação digital. E hoje é uma reflexão e para que o mundo mudou e nós temos que mudar, não é isso? A Associação Comercial tem um desafio, bom dia antes a todos vocês. Nós temos o desafio de sermos protagonistas na construção de um futuro melhor. Melhor para cada um de nós, melhor para Porto Alegre e um futuro que realmente represente um horizonte pujante, onde nós tenhamos entusiasmo por empreender e o reconhecimento de quem realmente faz acontecer. O Bom Dia Associado tem a característica de receber os seus associados para um bate-papo que tem a ver com o dia a dia do nosso empresário, do nosso empreendedor. E é por isso que nós estamos aqui uma vez por mês protagonizando esse evento que propõe fazer com que as pessoas saiam daqui já entusiasmadas para fazer o seu dia acontecer melhor. Além do Bom Dia ser um grande network, ele também se presta para grandes reflexões. E hoje parece que as pessoas vão sair daqui extremamente pensantes, porque eles são extremamente impactantes, inovadores, extremamente digitais também. É, Sérgio, é exatamente isso. Essa é a proposta do Bom Dia Associado, mas é a proposta do Mini Poa também, né? Nós queremos realmente marcar a nossa função enquanto uma prestadora de serviços que incita, inquieta, para que realmente o empreendedor possa realizar melhor o seu trabalho e possa buscar as suas atualizações aqui como fonte, né, para as suas empresas. Um dia associado hoje com a Greta Paz, com o César Paz aqui mostrando um novo olhar para os negócios, podemos dizer que o South Summit nos trouxe conceitos de conexão, de colaboração, esse mundo digital, e hoje a Associação Comercial no Bom Dia Associado mostra a importância que teve o South Summit com essas duas figuras brilhantes. O South Summit teve uma importância fundamental para a nossa empresa, para a nossa associação, mas para Porto Alegre também, porque realmente nós durante 3 dias tivemos muitas palestras e várias conexões com pessoas que não estavam discutindo os temas clássicos, os problemas clássicos, muito antes pelo contrário, estavam ali mostrando o que pode ser feito e o que já vem sendo feito. É total a disrupção. E o César é um disruptivo e a Greta também, então vai ser maravilhoso. Maravilhoso. Obrigado, presidente. Obrigada a vocês. Estamos hoje aqui no Bom Dia Associado, na Associação Comercial de Porto Alegre, onde um tema instigante, que é gerações empreendedoras nas novas economias, a presença aqui da Greta Paz e também de César Paz. César, eu tenho várias vezes te entrevistado e sempre é uma grande emoção, a gente aprende muito contigo e hoje, provavelmente, 2 anos após esse dramático momento que a humanidade, nada parecido na história da humanidade foi registrado, e hoje, graças a Deus, a ciência não venceu, mas está vencendo graças à ciência. E hoje, o que podemos esperar da palestra também, da Greta e da tua palestra?
Bom, a gente está, né, realmente depois de 2 anos difíceis para todo mundo, né? Todo mundo viveu os seus dramas e tal, mas agora a gente começa aos poucos a retomar, principalmente encontros como esse, né? Com troca de ideias, com, enfim, troca de impressões sobre muitas coisas. E as novas economias eu acho que é um assunto importante, né? E quando a gente olha para essa perspectiva de novas economias, a gente está falando de economias que são diferentes, né? Pelo menos na sua forma de conduzir as transformações do mundo. O mundo mudou, né? E aí a pandemia está aí para provar, né, que realmente as coisas se transformam, né? E a gente tem que ter muito cuidado com que mundo a gente vai construir. E aí essa discussão hoje é uma discussão em cima de perspectivas diferentes, né, de gerações. É a reflexão do momento. Eu acho que essa é uma reflexão importante no momento. E parece que o futuro chegou antes, já chegou junto com o presente, né? É, eu acho que tudo isso entra essa visão de tecnologias, de valores que as novas economias passam. Eu acho que é um pouco isso que a gente quer trazer em cima de uma perspectiva que não é só da minha geração, né? É também da geração da Greta, que é uma geração depois da minha e que já tem, né, valores e princípios diferentes, né? E eu acho que a gente vai misturar um pouco isso, empreender dentro dessas novas formas de entender o mundo. Bom, Greta, pegar essa pérola que o César deixou, dizendo, olha, essa é a geração aqui. Falando em geração, agora nós tivemos há poucos dias atrás o Saúde Summit, que nos deixou uma herança aí, a importância de entrar Porto Alegre, o estado do Rio Grande do Sul, no ecossistema de transformação digital, nos deixou também um legado da importância da conexão e também uma reflexão sobre os novos business, não é isso? Perfeito, foi um evento incrível e muito de retomada também, como a gente estava falando, depois da pandemia. Estava todo mundo muito feliz de estar reunido, muita reflexão boa teve ali e acho que novas pautas surgem, a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Greta, é uma pergunta meia freudiana aqui, mas eu vou ser obrigado a te fazer, entendendo? É o seguinte, normalmente as gerações são, agora são digitais e os pais analógicos. Como é que é ter um pai digital também e não analógico? É incrível, assim, eu sempre falo que meu pai teve Facebook antes de mim, Twitter antes de mim, Instagram antes de mim. O pai à frente do tempo. Com certeza, mas é maravilhoso poder compartilhar e dividir, né, todas as minhas experiências, angústias com alguém que está muito conectado com o meu tempo. César, é que normalmente os pais são analógicos, os tios são analógicos e as novas gerações nasceram, cresceram e vivem intensamente esse ecossistema de transformação digital e é uma coisa muito natural e para nós ainda a gente tem um pé um pouco, na minha geração ainda tem um pé um pouco ainda no analógico, um pouco no digital, é quase que um conflito. É, nós somos migrantes de uma forma ou de outra, né? E uma forma que eu sempre encontro trade está muito conectado com essas transformações e com o que vem. Foste um desbravador e um pioneiro aqui, que eu acompanhei há anos, eu te entrevisto e eu vejo até uma luta tua quase que lutando contra o Golias. Não, sempre na contracultura um pouco, né, dos modelos de comunicação, né, dos novos, propondo novos modelos de comunicação, acho que essa é um pouco da minha trajetória. Mas sempre conectado com muita gente jovem, né, para também poder aprender não só ferramentas, né, mas principalmente o modelo mental, né, dessas gerações novas, que é diferente do nosso. Eu vou aproveitar aqui agora, que desculpe te interromper, César, porque eu estou ansioso para te perguntar. Essa experiência aqui do Salt Summit, o que nós podemos trazer hoje para esse Bom Dia Social? Acho que está muito conectado, né? Porque a gente está falando sobre as novas economias e está tudo muito vivo. Então, tenho certeza que vão ter muitas conexões com o que a gente viu no evento e o que a gente vai falar hoje. César, a gente está num momento, se não mudou, vai ser obrigado a mudar, né? É, não, a gente, lógico, o momento, esse contexto atual é um contexto muito específico, né? A gente sai com algum tipo de aprendizado em diferentes dimensões desse processo de ter vivido uma pandemia, né? Nossa geração nunca tinha vivido uma pandemia. E então os modelos de negócio se transformaram na pandemia, as pessoas se transformaram e eu acredito muito que a gente tem uma perspectiva aí de ter tido aprendizados que vão fazer o mundo melhor. Esse processo de construção contínuo, né? Esse processo até civilizatório, assim, ele vem sendo transformado, mas a pandemia, eu acho que é um salto nisso, né? Então, espero pelo menos que seja assim, né? Boa palestra de vocês, obrigado. Muito obrigada. Obrigado.
Estamos hoje aqui no Bom Dia Associado, após 2 anos, uma retomada emblemática, uma retomada histórica de 2 anos que a humanidade passou momentos dramáticos e hoje a retomada do Bom Dia Associado com o tema Gerações Empreendedoras nas Novas Economias. 2 grandes palestrantes, modernos, inovadores, disruptivos, e nós temos aqui a presença hoje aqui, chancelando esse evento, Günter Staudt, vice-presidente e conselheiro da Associação Comercial de Porto Alegre e também um dos grandes precursores da DVB. Não é isso aí, Günter? Isso aí, bom dia a todos. Nós estamos aqui depois de 27 meses sem evento, que criou um grande problema na humanidade, ainda continua criando, infelizmente, não é? Porque o bichinho não foi embora, né? O Covid. Mas nós estamos aqui para debater com os nossos associados os novos caminhos para o mundo dos negócios, para as pessoas físicas em particular, os seus comportamentos pessoais, etc. E eu tenho certeza que esse é um evento que vai agradar a todos os que aqui vierem. Bom, o mundo mudou, a Associação Comercial está acompanhando essa mudança, essa transformação, esse ecossistema de transformação digital que está engajado e também está engajando os seus associados, a Associação Comercial de Porto Alegre, não é isso, Günter? Sim, sem dúvida nenhuma, nós estamos acompanhando diariamente com lupa tudo o que está acontecendo essa no mundo, essa transformação, essa conexão, a forma de conduzir os negócios, a forma de orientar as pessoas. Agora nós ainda temos o problema da guerra da Rússia contra a Ucrânia, isso atrapalha mais ainda os negócios. Um ingrediente para dificultar, né? Mais se não faltassem problemas, vem mais. Peter, eu converso contigo cada vez que eu te entrevisto e eu vejo nos eventos, eu sempre me lembro do prêmio Exportação. Exportação. Que momento é esse, né? É brilhante que tu trouxe esse para nós aqui, os gaúchos, prêmio Exportação, que jamais vai sair das nossas lembranças, né? Está fazendo 50 anos esse ano que a gente criou o prêmio Exportação. Aqui neste prédio, né? Nós estamos aqui no 4º andar e no primeiro ano nós tivemos dificuldade de achar 3 empresas exportadoras e hoje nós temos mais de 50. Hoje sobra empresa exportando, graças a Deus, e eu espero que, e graças ao bom trabalho que aqueles que me sucederam fizeram, e eu espero que continue esse bom trabalho, e eu espero que continue aumentando cada vez mais a concorrência ao prêmio Exportação, que hoje é um dos prêmios mais importantes do Brasil na área de comércio exterior. Günter Staudt, vice-presidente e conselheiro da Associação Comercial de Porto Alegre, aqui no Bom Dia Associado, que sirvam as façanhas do Bom Dia Associado de modelo a toda a terra. Obrigado. É verdade, é isso aí. Nós estamos trabalhando muito para que essa cidade não pare, esse estado não pare, e cada vez mais nós tenhamos liderança em termos nacionais e internacionais. Bom Dia Associado, mais de 2 anos, a retomada aqui no momento dramático que a humanidade viveu, e hoje, graças à ciência, nós estamos vencendo esse momento, e estamos aqui com a presença do Caco Keller, que é da agência K3. Caco, podemos dizer que a South Summit, mais esse momento que nós vivemos, nos deixou alguns legados, nos deixou um conceito de conexão, um conceito de network, um conceito de colaboração, e hoje o Bom Dia Associado traz a missão de fazer com que as pessoas façam uma reflexão sobre esse novo mundo que nos espera, que nós estamos vivendo, esse um novo olhar e as novas fronteiras que nós vamos ter que desbravar, não é isso? É, exatamente isso, Sérgio, porque um evento como o Summit e esses outros todos que estão, a gente está vendo, cada dia tem um evento de inovação,
faz com que a gente pare para pensar um pouquinho e saber como será para o futuro. E a Associação Comercial tem a obrigação de trazer essas pessoas para compartilhar conosco os seus conhecimentos e fazer com que isso passe para todos os seus associados e que eles percebam que o mundo está mudando, a inovação está aí, mas nada substitui o ser humano, né? Então nós temos que aprender, nós temos que estudar, nós temos que nos reinventar para poder enfrentar todas essas modificações que estão aí no mercado. E tu colocasse aqui uma palavra que é fundamental, reinventar diariamente e contínuo. E o César Paz sempre há anos foi mostrando conceitos de inovação, de tecnologia, tentando nos colocar num ecossistema de transformação digital. Com a Saltstar parece que foi um facilitador que as pessoas estão comprando mais fácil a ideia. Mas é um momento de grande reflexão hoje no Bom Dia Associado, também com a presença da Greta Paz, para nos mostrar a jovialidade dos negócios também. Na realidade, o assunto que eles vão falar hoje, eu teria um outro nome para ele. Eu diria que o DNA do empreendedor está na família, porque ela é tão empreendedora quanto ele. Ela foi considerada uma das 30 jovens mais promissoras do Brasil pela Forbes. Isso não é pouco, gente. E ela é gaúcha e ela tem uma inquietude como o pai dela. Então, o que nós vamos ver hoje aqui, vamos ouvir, vamos aprender muito, é justamente isso. Um cara que inventou o processo do inquieta-poa, é um cara que é um inquieto de natureza. Eu conheço o César há muitos anos já, somos amigos há longa data. Ele sempre foi um empreendedor. Sempre foi à frente do seu ele tempo. Sempre foi. Ele sempre teve um passo à frente. E hoje, quem estiver aqui vai ter o privilégio de ouvir uma palestra maravilhosa dos dois. Esses dias eu assisti o vídeo dos dois, a Greta entrevistando o pai. Realmente chega a ser até hilário, porque os dois brincam muito. E vale a pena, isso está no YouTube, vale a pena assistir. E o César tem uma privilegiado, é uma cultura impressionante. Ele fez um movimento de levar o pessoal para Cali, para Colômbia, para ver a tecnologia, ver os movimentos, os novos ecossistemas. Eu acho que e a CPA, por estar inserido nisso, e os nossos clientes, nossos associados, né, estão precisando dessa informação. E essa é a principal informação que ele pode passar, e passar isso para os nossos associados. E a Greta mostra um lado inovador, um lado disruptivo e uma jovem empreendedora que é um grande exemplo para todos nós aqui, né? Não tem nenhuma dúvida. Eu até brinco um pouquinho. Eu comecei a empreender novamente com 62 anos. Ela com 28 está empreendendo. Imagina o que essa menina vai aprontar para o futuro. Tá? E tem tanta coisa pela frente para poder crescer. Tá? Nossa agência K3. Está bem, está bem também. Eu, graças a Deus, a gente tem uma estrutura bastante enxuta, né? Mas temos mais de 10, 12 clientes, atendemos clientes fora do Rio Grande do Sul, né? Especializados que somos em varejo, né? Atendemos duas redes de supermercado, então isso nos ajuda bastante a buscar a tecnologia, a inovação para poder aplicar para os nossos clientes. Então é isso que me deixa contente profissionalmente e pessoalmente por estar sempre aqui envolvido com a CPA, que é um cliente que eu tenho muito carinho e que faço questão de estar aqui presente em todos os eventos. Parabenizar aqui o Bom Dia Associado, a retomada do Bom Dia Associado, que nos traz a missão de fazer com que os empreendedores se insiram nesse ecossistema de transformação digital, que é uma das grandes missões no momento da Associação Comercial de Porto Alegre. Obrigado, Cacu. Eu que agradeço. E mais uma informação, né? Quem não mudar, dança. Então, o momento é de mudança. Tratem de se preparar, porque o futuro está logo ali. Estamos hoje aqui no Bom Dia Associado, César Paz, a Greta Paz, uma palestra que vai trazer muita reflexão, vai jogar luzes a esse novo momento que nós estamos vivendo, que é o ecossistema de transformação digital. Nós estamos aqui com a Cláudia Horbin, que é gerente de marketing da rede de Plaza de Hotéis. Cláudia, podemos dizer que o Bom Dia Associado tem a missão de fazer com que os empreendedores têm uma reflexão. E hoje, pós-pandemia, ainda não vencemos por completo, mas estamos quase no final, graças à ciência. E também nós estamos aqui com um momento ímpar, que é estivemos aqui um evento extremamente estratégico para o ecossistema de transformação digital, que foi o Salto Summit. Podemos dizer que essa reflexão hoje, trazendo
o César e a Greta faz com que o mundo mudou e nós temos que nos preparar para esse novo mundo, esse novo olhar, essa nova fronteira, não é isso? É isso mesmo, Sérgio. Obrigada. Bom dia a todos. É maravilhoso retornar aqui para o Bom Dia Associado. Sempre uma oportunidade da gente encontrar amigos, né, ouvir o que está acontecendo aí no mundo, né, nos negócios, no empreendedorismo. E essa área tem mexido muito conosco. A Rede Plaza, inclusive, estava absolutamente envolvida com o South Summit. O hotel esteve lotado durante todos os dias do evento. Nós estamos diretamente conectados, né, com esse mundo digital, o mundo da inovação, o mundo que traz essas mentes jovens, trazendo novidades para a nossa sociedade. Todas aquelas startups que estiveram lá concorrendo e aquelas vencedoras maravilhosas nos mostram que o mundo é absolutamente gigante com novidades, né? E essa transformação parece que ela tem que ser contínua, diária e all the time, né? E eu gostaria que tu falasse também sobre esse novo olhar de vocês, essa nova estratégia de atender um mercado que hoje nós estamos no universo das startups, não é isso? Exatamente. Inclusive lá na Rede Plaza, no Plaza São Rafael, no nosso gigante, que no ano que vem completa 50 anos, nós criamos o Plaza Hub e transformamos, registramos... Vamos repetir isso aqui porque é uma notícia extremamente estratégica e fundamental. Porto Alegre tem um hotel com um hub de startup, coisa boa, né? E com work também? Com work, exatamente. O Plaza Hub, nós pegamos a palavra hub e registramos ela como Hosting Upper Business. Então, além de receber hóspedes, nós recebemos grandes negócios hospedados lá na nossa torre executiva. Nós temos hoje 2 andares totalmente já ocupados, né? Nós estamos com várias empresas lá conosco, inclusive com um gabinete de inovação da Prefeitura Municipal. O mundo de vocês é extremamente estratégico. Exatamente. E a pessoa que usufrui do nosso Plaza Hub tem todas as comodidades que um hotel 24 horas funcionando dá. Plaza sempre à frente do seu tempo. Né? Muito obrigada, Sérgio, é isso aí. Eu quero também aqui interromper. E nós temos notícias boas para o sistema, para o setor de turismo. Essa nossa orla aí é um cartão de visita de Porto Alegre, do estado do Rio Grande do Sul e do Brasil. Agora o aeroporto, agora com uma nova pista internacional, com exportação, trazendo Porto Alegre, provavelmente que está se reencontrando com seu DNA, que é uma cidade cosmopolita, não é isso? Nós estamos vibrando com a Porto Alegre dos 250 anos, com tudo que está acontecendo, está muito bacana. Nós estamos vendo o movimento do turista de lazer, turista de negócio retomando, nós estamos vendo os eventos retomarem, então tudo isso nos alegra muito. Está cada vez mais alegre. Porto Alegre cada vez mais alegre e o Plaza de portas abertas para receber o Brasil e o mundo. 164 anos, a primeira mulher presidente, que é a Suzana Velhinho, e 250 anos de Porto Alegre. Que sirvam as façanhas do Plaza, que nos orgulha muito, de modelo a toda a terra. Obrigado. Muito obrigada, Sérgio. Obrigada a todos. Muito obrigado por estarem conosco, iniciando o dia, iniciando o dia de quem empreende, quem tem a coragem de sair todos os dias de casa com vontade de fazer acontecer, pelo seu presente, pelo seu futuro, pelo futuro de todos os seus colaboradores. O Bom Dia Associado pretende realmente recebê-los sempre, né? Um bom café, uma boa conversa, para que quando nós saímos daqui, saímos com uma mensagem nova em que nós possamos refletir nos nossos negócios. Hoje, o César e o Agneta, eu não tenho dúvida nenhuma, que eles sentarão aqui, criarão uma tormenta dentro de cada um de nós. Mas é exatamente isso, essa é a proposta, é uma tormenta dentro de cada um de nós, para que a gente possa revisar nossos conceitos, rever nossos procedimentos e qualificar nossos produtos. Então, muito obrigada, venham sempre. Eu prometo a vocês que nós sempre estaremos tentando trazer as melhores propostas para que vocês tenham um Bom Dia Associado, um investimento maravilhoso na qualificação dos seus negócios. Bom dia a todos. Don't use the
jungle when you get older. Just don't show your shoulders when you get older. Things aren't easy, so just believe me now. If you don't keep it cool now, you'll never make a sound. All the lights will guide the way. If you get to hear me now, all the fears will fade away. If you get to hear me